X, my chuchu. Tô com a música aqui na minha cabeça. Nossa, direto, menina. Oba, oba, take my hand now. And we gonna make the love in samba. Yamanja, Adoya, Adoya, Rainha do Mar, I can celebrate. Você riu do minha roupa. Tô preparada pra tudo, agora é tudo ou nada. Yeah, somebody else's guy. Can you remember the times we slept together? Shining with days in the sun. Yet I found out, 'cause you somebody else to me lover. That's someone left to me, now shamber. Scared I can't get off of my heart, I can't let go. You are the one who makes me feel so real. Ooh, what am I supposed to do? And I hope so on you. When I realize somebody else's guy. Somebody, yeah, yeah. Lisa, Melissa, Fantini, Perli. Falta uma, pode ser seis? Azul e Aline. Meu coração tá saindo pela boca. Karen está nervosa como da primeira vez no sambódromo. Ela é uma das 30 mil meninas que se inscreveram com o sonho de se tornar uma estrela. E ela provou ter um brilho muito especial, pois agora ela está entre as 11 finalistas do programa. Já na terceira eliminatória de Popstars, essa garota de Paracambi, Rio de Janeiro, cheia de swing, mostrou uma de suas maiores características, o bom humor. No workshop, ela foi passando por todas as eliminatórias com muita garra e dedicação. Muita gente chegava perto de mim para perguntar, caramba, cara, você passou e tá com essa cara. Por que vem mais? Não acabou ainda. Eu acho que eu só vou estar completamente feliz, assim, quando eu acabar. Eu te dizer que você vai. Você ri do meu sorriso. Com seu talento brilhante, Karen venceu todas as dificuldades e provou que só precisava de uma oportunidade como Popstars para se tornar uma verdadeira estrela. Acho que a ficha não caiu até agora, eu! Eu tô louca, tô louca! Makes me feel so real, yeah, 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 yeah. Parabéns, Karen! Você é a nossa primeira popstar! Ela se despede das amigas e da irmã, mas nada de choradeira. Agora seu maior sonho é realidade. Ela é a primeira a seguir de volta para a casa das popstars. Tchau!